E aí, galera, gravando. Vamos ver aí como é que tá, tudo legal, beleza? Dronezinho parado, status dentro do possível. Vamos lá, galera. Eu tô testando a bateriazinha que eu peguei zero aí, já está na loja. Site, para quem não conhece, www.goherolparts.com. Já tem os acessórios à venda lá. Acessório pro drone, pro DJI Spark, tem suporte para controle, suporte para gimbal, bem legal, beleza? Fazendo um teste aqui, tenho 10 minutos de voo ainda com 74%, tá tudo certo. Tô com o olho um pouco fechado aqui porque tá bem claro o dia. E vamos lá. Hoje eu vim aqui tirar uma dúvida suas, que é se o Spark chega a mais de... Deixa eu só configurar o return to home aqui, que eu não sei como está. Vamos ver aqui, return to home 80 metros, tá bom. É, a dúvida de vocês é o seguinte, que eu vejo aí bastante pela internet. Se o Spark chega a mais de 500 metros no modo CE, tá bom? Então nós vamos fazer um voozinho dentro da cidade aqui, tô com um cabo OTG, tudo legal, tudo nos conformes, 9.8 km, vou pôr no modo esporte e vou embora, vamos lá. Beleza, dá ok aqui, eu desconfigurei o controle sem querer, e aí aqueles avisos iniciais vêm todos, sabe? Vamos lá, mais de 500 metros, tem uma torrezinha aqui, vamos passar por cima dela, pá, bem legal. Falar pra vocês já adiantando que chega, viu? Chega sim, sem problema. Aí ó, 400 metros, passa e passa tranquilo dentro da cidade, tá bom? É a dúvida aí que a turma tinha, eu resolvi fazer esse videozinho rápido pra poder sanar essa dúvida da galera aí. Fazer um long pequeno range, digamos assim. Eu tô olhando pro lado porque eu tô filmando com a própria tela do celular, tá? Eu vou dar uma viradinha aqui. Eu tô filmando com a própria tela do celular. Eu tô lá no fundão, ó, lá naquele prédio laranja. Vou dar uma olhada aqui embaixo. Aí eu fico olhando pro lado, não converso diretamente com vocês, mas porque eu fico olhando a tela aqui. Quem tem drone sabe que não é bom tirar o olho da telinha, não. Deu uma travadinha aqui, um lag. Tentar fazer um treininho aqui. Tô a 100 metros de altura, tá tranquilo. Chegou um suporte lá no site, galera, pro controle do DJI Spark, Mavic Air e o Mavic Pro. Bem legal, tá? Bem legal mesmo. Então, quem tiver interesse, dá uma passadinha lá. O site é www.goherolparts.com. Aprendendo a fazer um giro aqui, um circle, sem o comando autônomo, né? Falei errado aí. O comando autônomo. Tô olhando pra tela do celular. Estamos aí a 600 metros. Tranquilo, tá? E eu já fui, passa, mas passa fácil. Passa fácil. É, já fui até aí 1 quilômetro dentro da cidade, tranquilo, sem o menor problema. Bem tranquilo mesmo. Bom, fiz uma panzinha aqui, acho que é isso o nome, né? Não sei. Voltar pra casa aqui, tentar fazer uns modos autônomos aí pra vocês. Não sei se eu vou conseguir nesse vídeo, mas qualquer coisa eu posto no outro vídeo. Minha referência são essas torres grandes aí. Eu tô bem à esquerda dela. Ligar no modo esporte, vou tocar o barco. Vambora. Se vocês já estão gostando do vídeo aí, deixa o joinha. Se tirou sua dúvida, se inscreva aí no canal pra ajudar a gente, tá bom? Isso é fundamental aí para que a gente traga mais vídeos aqui para vocês, tirando essas dúvidas aí. Se tiver alguma dúvida, manda aí embaixo que eu respondo também, sem problemas. Olha, eu tô aqui, ó, nesse prédio aqui em frente, ó. Vamos dar uma olhadinha aqui embaixo, se tem alguma coisa. Eu pus o gimbal bem lento mesmo para fazer umas imagens mais cinematográficas, tá bom? Tirei do modo esporte agora. Tranquilinho. Aí, ó, já vou tirar uma dúvida aí pra vocês, que se você desativar esse sensor, repara, ó, mandei tudo pra frente, velocidade ali embaixo a 10 km por hora, né? Se você estiver voando em uma área aberta e você desativar esse sensor aqui, ó, Enable Obstacle Avoidance, o de cima que tá verde, ele voa a 20 km por hora, mas fica de olho que ele desliga os sensores, olha lá, ó. 6, 10, 12, 20 km por hora, tá vendo? Ele dobra a velocidade aí. Então, bem legal se você estiver voando numa área aí que não tem interferência, que não tem nada. Ah, deixa eu ver onde tá, no sensor, beleza. Vamos ativar ele aí.
Estamos com 21 satélites, bem legal, chegando para o lado. Depois, galera, se inscreva no canal aí que eu vou lançar um vídeo explicando sobre Return to Home, tá? Um videozinho bem legal aí, muito importante. A galera perde muito drone aí nesse Return to Home, que se acha que ele vai chegar e ele nunca chega. Então eu já vou gravar o vídeo, o dronezinho tá aqui em cima, eu tô sentadinho ali, ó. Eu vou gravar um vídeo aí com essa intenção. De ajudar vocês a, literalmente, não fazerem cagada com o seu drone, porque não é um brinquedinho barato, né? E imagino que ninguém quer perder ele. Todo mundo normalmente tem um, no máximo dois, três, estourando aí quem trabalha com drone. Beleza? Já estamos chegando aqui, ali ó, eu ali ó. É isso aí, galera. Eu vou deixar esse videozinho aí para fazer os modos do Quick Shot, beleza? E falando sobre o Return to Home, então deixa o seu joinha, se inscreva no canal. Se precisar de algum acessório para o Spark, é www.gorillaparts.com. E nós vamos trazer mais acessórios para outros drones também. Valeu, tchau, tchau.